rapaziada, tudo beleza com vocês? Aqui é o piloto Jorge Garcia, começando mais um vídeo pro canal. Quem vai gravar daí? Eu vou montar até 50! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. É, fudeu, vamos ficar no mesmo lugar. Entra aí, entra aí, entra aí. Vai, entra aí, cara, entra aí. Cara, tomei mais no dedo que no dedo. Eu tava embaixo, o seu pai me mexeu embaixo. Quem cresceu o cachorro? Tem que ser o Cauê. Oh, aonde eu tava, ele não ia me achar. Eu tava embaixo da pia lá do banheiro do Thiago. Que demais, cara. Não, podia dentro de casa. Não, aqui podia? Aqui, ele falou aqui embaixo podia? Ah, eu não entendi que... Eu achei que se tomasse tiro já tava morto, entendeu? Não, acho que é uma regra que dá pra ver essa regra. Aqui, ó, tomei tiro aqui, tiro aqui. Tomou meu tiro aqui. Vou ver. Tira aqui. Olha o boto. Tem um na bunda também que não vou mostrar. Deixa eu ver da barriga. Nossa, porra do céu! Mano, é nível hard esse aqui. Ah, não, esse daqui o meu dedo nem tá mexendo direito, cara. Nossa. Já pegou bem na junta do dedo ali, ó. Quem se salvou? Quem se salvou? Mano, o que eu falo? Vai ver que dá ruim, mano. Morto, né? Se salvou. Vai ver que dá ruim, se rende. Quem que se salvou? Vem pra esse canto aqui. Vai lá. Coronar, Renan, você? Opa, o Bruno também. E o Bruno? Opa, eu tomei tiro, mas me salvei. Ah, verdade. Não, eu tomei tiro, mas me salvei. É um risco que a pessoa corre, né? Ô Jorge, vai, se sai daí, rapaz. Então vocês quatro, você esqueceu o pegador? Todos, né? Esse aqui é o cara que vai guardar ponto, ele esconde o ponto na loja, então eu vou tirar ponto. Então sai pra cá. Quem não quer ser pegador, você quer ser? Você passa agora o Renan é o pegador, conta até 30 agora, você pode ser mesmo. Bora! Que começa o jogo? 30, vai. Tem que fechar os olhos. É. Não, vamos fechar os olhos. Fecha direito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, apoio! Ela falou até 30, filho. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Agora vou eu. Você não dá? Não, tô morto. Não, mas você também era pra ficar. Pode. É, se não for eu coloco o meu time lá pra fazer o que eu quero. Eu posso me render, né? É isso, não, coloca um blusinho, põe de pato. Tô salvo aqui, tá? Ué? Do quê? Entendi. Sabe o que eu vi? É só um brinque, ó. Não entendi. Ô, deu certo, né? Ô, eu tava na brincadeira também? Tava. Então, tu viu o que eu fiz? Não. Eu fui mito, cara, eu fui mito. O que você fez? Eu fiquei em pé do lado dele. Tá bem. Nossa, quase tomou um tiro. Ô, tu não viu o que eu... Nossa senhora! Caralho! O Vitão quase caiu! Tomou? Ai, cara! Porra, a hora que alguém salvou um pouquinho antes, ele olhou, cara! Ô, Vitão, você passeou aqui, Vitão! Vai aparecendo na GoPro dele? Ô, compartilha pra mim na internet, por favor! Ô, eu fui mito, velho! Eu fiquei em pé do lado do Renan, velho! Ele saiu da contagem e ficou olhando pra mim assim... Você não tá brincando? Eu falei, tô! Ô, o Boto é foda, tem que metralhar o Boto, viado. Eu vou dar na mão do Gui. Deixa o Gui. Não, o Gui é hardcore. O Gui é o melhor pegador que existe. O Gui é sangue na orelha. Vai, tá. Ó, pra ficar mais bravo ainda. Vai. Cadê o GoPro? Até 40. Ó, GoPro. Ó, Lucas. Ei, contar devagarinho, hein? De GoPro, Lucas. Renan pra Gui. Mira aí. Vai começar até 40. Eu vou pegar o Renato de primeira, mano. Eu vou fuzilar o Renato. Vai, até 40? Vai! 1, 2, 3, 4. Vai, galera! 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Tá todo mundo aqui, viado. Meu Deus, tá todo mundo aí. Vai, sai daqui. Hora de vir pra cá. Vamos, tem nada, fazendo vídeo. Ô, Renato! Aqui! Tá no quadro! O cara tá aqui na sala! O cara tá aqui! Tá todo mundo aqui! Não, é o Gui que tá. Olha o cabelo da minha. Salva! Salva! Ah, ficou atrás da árvore, mano! Pariu, velho! Cara! Vai, galera! Sai! Ele é foda, viado. Como que ele me viu, mano? O que eu fiz pra esse homem? Acertou as pernas? De alguma? Salva! Caralho, viado. Você deu a volta? Não, fiquei ali atrás. Tá, ele pegou um papel. Ali. Ali que parece que... Era mesmo, tá viu? Ah, tava escondido. Ele passou, eu levantei e fiquei com os caras. Aí ficou ali. Tu viu a cena toda de perto? Tava escondido. Eu levantei e se apareceu. Eu falei, eu fiquei parado. Aí eu olhei pro lado, os caras do lado. Falta o Renan BMX. Você já morreu na cara, acho. Mano, eu falei que o Gui é hardcore. Quem não pegou aqui? Aí não pegou eu. Pô, o Cauê foi muito mal. Não, eu também não pegou. Pegou, cara, não sei? Não, deu um tiro mais longe. É, somos 5 aqui, né? Foi nós que você salvou aqui. É, também não... Você pegou o de pegador, ninguém tá de pegador. Boa. Vai. O Renato não salvou, não. Vai meter bala. O Renato não se salvou. É. Boto, entendeu a regra? Caraca. Não atira em qualquer um à toa. Sentar o dedo. Não. Se o cara não se atira, senão você vai matar alguém? Tá bom. Demorou. O Boto é bandido. Sem contar, cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74. Filha da... Satisfação total aí, família, certo? Diretamente de Sniper Elite. Mano, ele pegou uns par de frente. Foi os 3 de frente aqui. Caralho, das GoPro. Pô,